Item 2, processo 48.560.62.2003.43. Reajuste da tarifa de atualizada de referência para o cálculo da compensação financeira pela utilização de recursos hídricos. Diretor-relator, doutor Edvaldo Santana. A resolução abrogatória 1401 de 2012 fixou o valor da tarifa atualizada de referência para o ano de 2012 e não 2013. Ah, desculpa, 2013 sim. Em R$ 75,45 por megawatt-hora. Em 30 de 10 de 2013, fui sorteado para relatar o reajuste da TAP para o exercício de 14. Em 11 de 11, a SRE emitiu nota técnica 493, mediante a qual apresenta o cálculo da TAR com vigência a partir de janeiro de 14 ao relatório. Procuradoria. O artigo 1º do decreto 3739 de 2001, confere competência para a ANEEL para fixar a TAR. A metodologia está prevista no PRORET. A Procuradoria analisou a minuta de resolução sobre os aspectos de legalidade e entende que está em condições de ser deliberada pela diretoria. Começo no item 7. No cálculo do reajuste da TAR, tal como definido no PRORET, para a vigência no exercício 2014, foi aplicado o percentual de 5,86%, que corresponde à variação do IPCA acumulado no período de outubro de 12 a setembro de 13, conforme detalhamento apresentado na nota técnica 493 da SRE. Como resultado, a tarifa de atualizada de referência passa a ser R$ 79,87 por megawatt-hora durante todo o ano de 2014. Diante do exposto que corre do processo, voto pela aprovação de resolução homologatória que fixa o valor da tarifa atualizada de referência em R$ 79,87 por megawatt-hora, com vigência a partir de 1º de janeiro de 2014. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por fixar o valor da tarifa atualizada de referência, denominada TAR, em R$ 79,87 por megawatt-hora, com vigência a partir de 1º de janeiro de 2014. Próximo item.